Mion se declara para a esposa após boatos de traição e comentário de Fafá de Belém não passa despercebido. Cantora se manifesta em post de Marcos Mion na rede social Instagram, nesta quarta-feira, 29. Marcos Mion, apresentador da Globo, recorreu às redes sociais para desabafar após ser acusado de trair sua esposa, Suzana Gulo. O apresentador, conhecido por seu trabalho no Caldeirão com Mion nas tardes de sábado da Globo, não se calou diante dos rumores que surgiram dias após ele fazer uma comovente declaração de amor à esposa, destacando sua dependência emocional dela. Os boatos começaram a circular depois que Mion publicou uma mensagem carinhosa para Suzana, com quem está casada há quase 20 anos. O casal tem 3 filhos. Atualmente, Marcos Mion e Suzana estão em Londres, aproveitando uma viagem juntos. A declaração foi bem recebida por muitos fãs, que manifestaram seu apoio ao casal. Marcos Mion se manifestou sobre polêmica. De Londres, o apresentador da Globo postou uma foto ao lado da esposa, acompanhada de uma legenda onde expressou sua indignação com os rumores infundados sobre a suposta traição. Ele afirmou que todos sabem que não dá para acreditar em tudo que está na internet. Mion ainda ressaltou que essa não é a primeira vez que ele é alvo de fofocas e, provavelmente, não será a última. Ele finalizou o desabafo reafirmando seu amor por Suzana e a certeza de que permanecerão juntos. A declaração foi bem recebida por muitos fãs, que manifestaram seu apoio ao casal.